Portal Farma surgiu na nossa trajetória para compartilhar conhecimento, para trazer para a gente novas soluções. Então, a Metal Farma é uma parceira. É uma parceira que a gente conta e que a gente considera que no mercado ela está sempre atualizada e está aberta a esses desafios que a gente está sempre compartilhando com eles.